Action. Testing, testing, 1, 2. Testing, Israel, 1 of 12. If it's not biblical, we not in a debt. Stacking up and piling up the scripture like the rhyming. Oh, the second scripture, if we see the brother demon rising up and climbing up. But love scripture, then we got to line up. You see the statues and commandments only Israel. El Sagrado Libro de Génesis 32, versículo 28. Él avisa, o nombrelo, no te llaco más. Señor, Israel. ¿Señor qué? Israel. Versículo 48. Ese año luego si vos enemigo nan, tu Señor no mala contra vos. Yo te pisa, o no que obrise mi mandamiento con mi ley. Ahora, que mal es un ta, o te vais sin vivo enemigo nan. Ese libro de Joao, versículo 32. Conheceréis a verdade, e a verdade vos libertará. Deus fala, quando conhecer verdade, verdade te libertará. Fluco, bode, e na foto, quando tem que apistessa o detap de catungro, e piqui catungro. That my brother won't bless you. Kama hawakuti wakivunja hata amri moja kati hizo zote, Mungu atawalaani, yani kutakuja vipigo vya aina yoyote ile zitawapata au wanawake wana wa Israeli. This is the book for somebody, verse 8, hope the great, verse 15. Inside home, inside heart, got a bit of spit of war. Israel was the forefather for the 12 stone. De zogenaamde zwarte, Latijnse Amerikanen en Inheemse Indianen. Scripture like he rhyming up. The second scripture in me see the blood that he man rising up and climbing up. Scripture that me got to climb up. Wat hadden we dan in de korsel? Oké. Oké. Bij name echo na me. Echo na 5 versículo 30 y 31. Pa quem Jesus aguardo mandar e quem me se ganhar por dom e picar e arrependimento. Nós também vamos dizer, é qual tipo, não tem dentro da igreja não. Vamos aqui da visa. Saque da Ibuque de Hecho não. Capítulo 5, versículo 30. E Deus de nós está também, além de Jesus, que nem por sua larga mata, todo o que na cruz. Eta é sum, que Deus arrasa na sua mandrete, como príncipe e salvador, para dona Israel. Para dona quê? Para dona Israel, repetimento e perdão de não pecar. Boa, temendo para dona Israel, é repetimento de perdão e pecar. O que é importante, isso aqui te prometo com você, a um é a preta visa, pecar. O que é que significa pecar, Pablo? Abo? Tem aí para Deus. O que que significa picar? Ok. Name um Juan 3, versículo 4. Vamos aqui, Deus está pensando o que está picar. Saque na época de um Juan, capítulo 3, versículo 4. Quem com prática picar, está praticando quebramento de lei também. Quem com prática picar, está praticando quebramento de lei. Tem aí com botar de picar, botar quebrar lei. Vamos aqui da missa, se quiser só. E picar da quebramento de lei. Tem aí picar da quebrar lei. Aô, você não precisa é lei de Deus, tá? Mas tem igreja na nada missa com lei. Aô, ardo, não precisa seguir lei mais. Ok, nós também lemos um par de lei para o ar e ore com você, saco você tá cara de dia. Nami, número 9, 5, versículo 38. Prove. Passou a lei na aqui tá muito importante para você seguir cana de dia. Passou agora que no lupe da não gostava coronavírus está batendo na tinha com ainda tá nervioso na sa qual igreja na pai igreja se era pastor com que ajuda né? Vago mande pastor tá cana na pone Maria para caber que tá sem para agora que tem fim de tempo que tudo escondi. Vago mande na tá biri para caia para pegar ele na vamos aqui da pisa. Essa aqui é o book de número não, de 5, capítulo 38. Papia com o Yunan de Israel. Ah, papia com o inteiro mundo. Papia com o Yunan de Israel. E pisa não, com o nome se trafraia, para não mesmo, não é puta, não.
nang tinang paya na. Kemani tra franya. Wak en jana aki, wak agina. En jana ta metim esa aki na. Wak comprende? Wak si bo wak tore rumana aki, tur ti e bisti. Nos tobe mira pa kiko Dios ta bisa saki. Sigile sa? Durante di tur nang generasyon na. Durante di tur po generasyon na. Bosna ta kasa, a bosna ta basila. Ha? A bosna ta drumiron. Awa e koi no ta para de mbebe koi di drumiro no sta mai na un beki ma ko mane durante ke nasi boti yu boti ku la ganata me si ki ku na ba wa ta ki ko eta pa pe hop specific ba wa i ku na mesto pone un cordon blau na fraya di cada punta cordon blau di cada desna e punta di bo fraya na e porta tutto tipo di color pero blau paso tu lo ke ku Baby Lisa Elena nos tipo hace lo que quiere pisa, ¿lo comprende? Sigue esa. Esa aquí, lo da un fraya, baboso wak, y recorda tur el mandamento nanti, señor. Esta pisa recorda, esa está significa que no se olvida nada. Antes no estaba en eso, un viaje picó, ahora que no se olvida nada, ¿qué cosa pasa que ellos dos tribunales de Israel? Y ahora que también esa, hey, picó, mi ama, mira de Corsau, habla de Bonero, habla de Aruba, San Marcos, San Eustasia. Ese te nombre na ku en na show na ora na ku enos na aduna no se nombre na ai. Pero el nombre na ku Dios aduna no sta. Juda, Benjamin, Levi, Ephraim, Menasa. Va como nes tur esa aquí ta el nombre ku Dios aduna no. Sigile esa. Pahasinar y no prostui. Boso mes do di sigi tras di e pasión na. Di pom, di boso mes corazón. Y di boso mes wowo. Pa boso corta, pa hasi tur, mi manda me tunar. Y sea santo, pa boso Dios. Amita Señor, boso Dios. Que Dios acá, boso fonitera de Egipto. Pa ta boso Dios. Amita Señor, boso Dios. Guac, que me ani pome se ta santo. Que cosa significa santo pa boso? Ok, pero que donan más explicación. Que se significa? Levítico 20:26, ¿ah? Entonces, santo significa apartar. Entonces, la que nos pone, que tengo caja y paña, botí tanto paña, ¿toh? Botí un dress e idea especial. Esa está aparte de paña. Ahora voy a salir este seibo y dice, no, esa aquí está piste. Pasó, está apartado, ¿no? Está santo, ¿no? ¿Cómo entiendes? Entonces, vamos aquí con Dios está pisa, aquí con está santo. Pasó, tiene diferentes cosas más. Está aqui no book de Levítico 20, versículo 26. Assim não posso me estar santo para mim. Assim não posso estar santo para Deus. Deus estava piando aqui na igreja. Passou para a mim, Senhor, está santo. E me apertar. Posso, for mim, é pueblo, não, para posso estar de mim. Posso compreender que está pisa? Posso compreender que está pisa? Ala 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 ti anti ke masel kina. Wa, bosa kiko ta importante, sempre no sa lesa el versículo na pasa bai. Die, no. Escucha cada palabra ando asina e bota e comprendimento. Lo comprende? Deso piano. Sa ki da book di Levítico. Capítulo 20, versículo 26. Asina, boso mister ta santo pa mi. Pa sobra a mi, Señor. Santo. Di mi a apertar posso for di pueblo nan pa posso ta di mi. Okay, nami de nome 7 versículo 6. Esta pisa es la apartarnos. Que me ani Román. Sí, Dios era apartarnos for di turco aspe. Vamos aquí esta pisa. Pasas aquí. O bien en gusto el versículo aquí. De nome 7 versículo 6. Está aqui, está no livro de Deuteronômio, capítulo 7, versículo 6. Passou para botar pueblo santo para o Senhor, bochos. Eu vou repetir um dia mais, passou para botar pueblo santo para o Senhor, bo Deus, no Senhor Deus de tu pueblo. Seguir essa? Senhor, bochos, escolhemo, fornei tu e pueblo não, que tem riba superfície de terra, para dar pueblo especial. Passo um mês. Fica só a hora importante que ela pisa. O que ela pisa? Não, mas o que ela pisa? Tem um pouco de entender como você põe atenção.
Wa eko ki wa butep no sta bele rese rese peten. Patta. Hey, okay. Pasombra. Bota un pueblo santo. Pa Señor Pochos. Señor Pochos, escoepo fortitur e pueblo na. Ku ding riba superficio di terra. Temani Dios escoe e Jesus tribunal. Riba tur e na shona, tu ti riba superficie di terra. Aor, wa, doa mi resa ki to, elas koe no, ela bisa las koe no. Aor, kiko ba kere, di kon e kosa kia pasa ko no. Na mi salmo pro me. No, kabe. Bai, salmo na shen 47, versikulo 19. Wa, elas koe e pueblo aki, ato, di mes bota mira, di kon e pueblo ki ta sufri. Abo mi esta kana ko yen pregunta. Sempre nossa pai igreja nunca nam disse não que tá bom, que tá malo, nada zoca nam pisa bom saco, tá batido, família nada brinca com outro bom saco, pero ela tuna é pueblo que lei, então onde é que nós também mira se nós não cumpre que não passa com ele, vamos a quem Deus aduna e lei na promessa. É só que dá bug de salmo, 147, versículo 19, é tá declarar sua palavra na Jacob. A declarar sua palavra na Jacob, Jacob seu nome a câmbio para Israel. Vou compreender? Sei tá para o compreender, não sei. Siga isso. Seu estatuto na e sua ordenança na Israel. E não atrata sina com nenhum outro nação. Obedecer com toda diligência, paga atenção na lógica de Deus da Bíblia. Siga isso. Senhor, pochos e procurar de cumprir com todo o seu mandamento, não. Comita ordenado a ué. Senhor, pochos, lo alçado, ribatur e nacional de mundo. Como assim, Tico? Como assim, Tico? É da missa, se vou obedecer a palavra na vida, alçado, ribatur mundo. Bota paga água corrente, bota bate, bota todo dia. Porque mandi bota sinti que é palavra que eu sabo. É da sabo se vou cumprir, é da alçado riba tur. Dois, ok, siga essa. Ok, bola vai dia 5. Essa aqui tá é outra banda de medalhas, se vou não ter, vamos lá. Essa aqui dá um pouco de Deuteronômio, capítulo 28, versículo 5. Mas não sou sote, que se por não obedecer, Senhor, puxos. Nós só de seguro de um futuro desse. Aqui não está papiando que diz dos tribunais. Moisés está papiando com nós. Se você não obedecer, não vai só suceder de um futuro. Siga isso. Para procurar de cumprir com todo o seu mandamento, não. E seu estatuto, não. Comida ordenada, não. É hora, ai. Tudo é mal de chão, não. Aqui, no Big River, pô. E alcançamos. Ok. Sister. Hey, Roman. Testure, hey, Roman. Como nome, perdão? Juni. Esta pessoa, tu é malichona, lo pedi para vos e alcançava. Nós também, certo, é malichona para edificar o mês. Para vos, com verdade, esta conosco, ou não? Versículo 32. Essa aqui não é o book de Deuteronômio, capítulo 28, versículo 32. Põe o homem, não, e põe o mulher, não, no ordo do não, não um outro pueblo. Me interessa que botar mira essa aqui, que põe o mesmo ovo, e da anelar, nada, continuamente. Sim, que põe por assim, nada. Amém, ora que não bimba com nós. Ora na quita nos una, ela pisa con nos no pasa nada. Oso nos está tem militar pa bringa nam back. Nos está econom nada, nos está tava tem pa bringa nam back. Que nem de Deus hace isso aqui. Deus, na corção, um apple, quem tem nada com tinture e lugana. Botinha chinês, botinha japonês. Aqui nada, um back nos também aqui nada. Deus, botinha mira, um back caminha na ambiente, no riba action block. Vou compreender? Deus, aqui na Ana, bota mira com a amata nós. Ora, Cristo foi com o nome Bini. Pero pula bem na versículo 30. Na minha 30. Exato, 43. Essa aqui é o book de Deuteronômio, capítulo 28, versículo 43. Paga bom atenção, riba louca que vai avisar alguém.
estrangeiro, com tamanho mais de pó, lolanta mais e mais alta, alto, riba pó. Nani turene na cobim corsou, nata belanta mais alto, riba pó, seguiu essa? Ma abo, loba mais e mais abo. Ou a com Deus, específico Deus está? E mas é que tu vai fazer, bom, por super essa ele na EI, passou da Deus a mana na EI, não. No mes de huelga na corso vota que doy payaso na no sale fue con el pica mi Dios está cumple que leina pa Dios din que nació na ey eso enviaba extranjero cu tamay mai di po lo lanta mas y mas alto riba bo lo abo lo ba mas y mas abo el ofiabo vai ba el ofiabo to ma abo lo no fie elo é cabeça e água lota e no abo lota é rabo. Seguir essa na versículo 46. Versículo 46. Assinatur é mal de chongan aqui lopin ribabo e perseguibo e alcançabo te ora porque da destruir. Passou para por não quer a obedecer Senhor muitos. Agora que mesmo coisa que nós pode saber é ter que vir back. Se porque assim é, nós está fazendo mesmo coisa que nós antepassado não. Porque mano é tempo Deus Moisés disse assim, você cumpre mano. Deixa eu lá vir agora que também nós está para aqui na nossa visão mesmo coisa. Vira back. Isso não não que cumpre coisa também passa com não. Vai comandar isso, beleza? Continuada su mandamento nan y su estatuto nan tu ela ordena bo y nan lo pira un señal y una rivia riba abo y nan lo pira un señal na lo pira un señal como po hacen esa co el nata burgo que qué se está mostrando por boat e borche ei qué se está mostrando. Yes, então ele está pensando, essa aqui não está um sinal. Deus é maldição, não está um sinal. E para nós, de último tempo, para nós reconhecer que nós estamos em um Deus de Israel. Vamos compreender? Passou para uma nação, não vai essa aqui. Uma nação, não vai essa aqui. Siga isso. E uma maravilha, riba abo, e por descendente, não. Foi uma, é maldição, não queda até a ué. Siga isso. Para sempre. Para sobra por não a servir Senhor muitos com gozo e com o coração contento para a abundância de turcos. Aquilo passa, aquilo passa. Pensai, lo vou servir por inimigo não. Não, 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 vem amigo não. Pensai, lo vou servir por inimigo não. Que o Senhor lo manda contra ani Deus lo manda é inimigo na contra nós. Vamos lá de aqui que não me se servir, né? Seguir essa. Com hambar. Agora que tem hambar, agora vou vai comprar com mina. Sei que aqui é muito bem. Quem está doendo de alguém que vem? A nossa ainda, né? Sim, mas como nação, não está para ver individual. Individual, certo, não está de... Você sabe, você importa managers. Essa aqui é assim que me ama. Tem essa aqui, bom, passou. Essa é essa ali que eu comento. Essa é o me ama. Essa aqui dá um pouquinho de Deuteronômio, capítulo 28, versículo 5. Mas, lo sossodé, lo sossodé, que se bom não obedecer, Senhor, muitos. Agora que eu vou ter um you, não? Eu vou dizer you tem aqui. Assim, essa aqui, assim, essa aqui, se bom não sossodé. Vamos aqui, Deus está pisa. Passou para na nota cumpre que lei, não? Está pensando em mostrar ou tem diferença, mas também compreender, se beleza? Para procurar de cumprir com todos os mandamentos, não? E o estatuto, não? Como está ordenado, não é? É hora aí, tudo é mal de chão, não? Aqui, no piriba, bom, e alcançado.
Name Lucas 4. Passou, babi sucou, hein? Não me explica um colo. Tinha coisa ainda com Gonçá ainda. Mas eu também mostrava, a hora que me está aqui, está um tique, mas me mostrava algo. Passou dor com o papo, algo não, não, não. O tique mostrava algo. Lucas 4, versículo... Bulabai, lesa 5 e 6. Essa aqui está por aqui, Lucas, capítulo 4, versículo 5. E ele aí, em um lugar alto. Satanás aí, vai Jesus, em um lugar alto, vamos lá. E a mostrar tudo o reino do mundo. Escuta bom. Escuta bom. Uma, põe atenção no que você sabe. Lê-se, lê-se um piama. Lê-se um piama. Escute que Satanás faz com Jesus. Vamos lá com Satanás a pôr Jesus na prova. Então vou também vir aqui, escute. É sagrado o book de Lucas, capítulo 4, versículo 5. E ela ribe na um lugar alto e a mostrar tudo é reino de mundo. Que dona de mundo, tudo é reina de mundo. Tudo. Tem um momento de tempo. Diabel apiceu. L'homme du nabo entier est dominio aqui e sua glória para sobre essai a ouro entregar na mim. Mani é criador como a mira, não é tata criador, é criador cos. Logo como mira Satanás assim tá, é criador da larga coisa sou de. E também mostrava bem que portava uma querer, se vai dizer como a querer em Deus, a ouve botar essa coco, botar escuta coco, nunca tem pastor em Natalia, sabe? Vamos aqui com Satanás a brisa, se beleza. E vi, tá do né, na é suco. Com Miguel, passei, se vou adorar a mim, tudo isso aqui, luta de pó. Ele não, a bota mira não, com bota pensa de cor, não está prosperado, não está com Miguel ainda não, pero não está pima bom, não está tocou, pero não vira, não está, mas é vida inteira, não está hora de matar. Desse aí tem versículo que o Satanás está tudo, não, o que com o que? Ao como está, essa é a diferença, essa é a tua, não? Ok, vai bem. Deuteronômio 28, versículo 64. Vamos compreender? Deus é coisa muito importante para discernir o que está bom, qual está bom, qual não está bom. Ensina tanto mentira, como está assim, essa qual está bom, qual não está bom. Vamos compreender? Ok. Vamos lá que Deus faz assim conosco. 64, 28, 64. É sagrado o book de Deuteronômio, capítulo 28, versículo 64. Ademais, Senhor, não clamava mais, de todo o povo. Ela acabou sair como um cumpre e também clama nós, mas não é de todo o povo, siga essa. Fora é um fim de terra, tem outro fim de terra. O que vai passar agora, não siga ela, vamos aqui da missa. E aí é não, lobo sirvi, outro josle, palo e pedra. Essa palo e pedra, é palo que essa está representando, é cruz. Vamos comandar, que me agora vou mirar, vou pedir nos antianos da cana com cruz. Pero é coi não, se bom é na tira um é na com pistola, bota cara que pistola que na tira boi mata, não, a well é cruz é ita um representa maldição, que na ali tu é na com tam assim maldade na colocar na pero Jesus é assim maldade, ó, vou compreender, waka que na, yes, muito importante, waka que na, ora o Cristo foi Columbus na abino. Na visa é indiana, se você não adorar a mim, é cruz, você não vai matar. Vai a uma revelação a 20. Se você está 20, eu vou mostrar algo. A meu anco, revelação 20. Essa aqui mesmo. Aqui na, dia 5, revelação... Jesus 3, Jesus 5, waka aqui. É sagrado o book de Revelação, capítulo Jesus 3, versículo Jesus 5. E a ordem permitir na dia, para tu na roceia, na imagem de a bestia. Waka aqui, a ordem permitir na dia, que me ane tu na roceia, na imagem aqui. É imagem aqui, bota mire, tem película, bota mire, tu caminha, tá? Que me ane a ordem do na dia, vamos aqui que eu te explico. Para a imagem de a bestia, por papia também. E para a raça e cultura está com nota adorada. Para.
You want to hear that? John 3:16? Okay. Pavimento? Hey, Roman. Con the number? Di un orato. Guarda, let me dis, mostre algo. Mi te vai con 36 buche tempo, to? Okay. No, però non sta bene qua. Abo sabe, non sta bene se papo, ma abo qua con chi con non sta papo, perché è differente fuori di abo. No, mi sa, però porta a ori, e la mi sa con buche tempo, se. No, non mi cabe, non mi cabe, no, para che non, cabe più da qui, qua, che che passa con l'immagine, qua. Pa e imagem de beija por papia também e para a cultura esnaku no ta adora e imagem de beija ta wodu mata que mani esse é talo que tu bomiri nana que mani é sunku no adora e ta wodu mata. We used to scream black power while Heron was pushed, but at the end of the day nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold, from Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are how men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.